Putz, cara, o Linux está comendo toda a minha memória RAM, colocando tudo em cache. Eu não sei o que está acontecendo. Fala aí, meus queridos! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje nós vamos falar sobre o uso de memória RAM no Linux. Mas antes de começar esse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, comente uma sugestão de vídeo, compartilhe esse vídeo com seus amigos, compartilhe nos grupos para dar aquela força para o canal para continuar produzindo conteúdo de extrema qualidade. Eu não sei se algum dia você já percebeu, mas o Linux ele consome muita memória. Quando você não está, por exemplo, utilizando o equipamento. Se você olhar e der um free-h e você for olhar o cache provavelmente vai estar com um valor bastante elevado. Por exemplo, eu tenho 16 GB de memória e ele acaba colocando até 5 GB, 6 GB somente em cache. Mas você sabe o porquê disso? E você sabe como isso é utilizado no Linux? É isso que eu vou te explicar no vídeo de hoje. Bom, deixa eu primeiro clarificar o que é cache, tá? O cache é um conceito que não é utilizado somente no Linux, em várias coisas também, principalmente no seu browser. Quando você acessa um site, ele vai pegar essas informações do site e armazenar no seu cache, para que na segunda vez o acesso seja muito mais rápido. E o Linux faz exatamente isso para otimizar o seu desempenho de procurar arquivos, de abrir arquivos e tudo mais. Ele tem um cache, uma lógica de caching, tá? Que ele utiliza para acelerar a sua produtividade. Por isso que o Linux é muito legal. Bom, e para você entender mais ou menos aqui como é que está funcionando, eu vou explicar rapidamente como funciona as estruturas de dados. Então, você tem uma estrutura de dados lá que é chamada de inode. Depois você pode dar mais uma pesquisada, inclusive eu tenho vídeos aqui no canal sobre isso e alguns artigos. O inode é uma estrutura de dados que vai guardar alguns metadados dos arquivos, inclusive ele guarda aonde está esse arquivo localizado no disco. Então, antes do inode, eu tenho uma coisa chamada de directory entry, ou dentry, ou dentry. Esse dentry é armazenado no cache. Então é o seguinte, quando a gente faz uma busca de um arquivo, ele vai olhar no dentry, aonde que é o inode desse arquivo. Aí ele vai buscar o inode, né, vai ter um link para o inode, e o inode vai mostrar onde está no bloco. Ou seja, se eu colocar essa dentry no meu cache, essa busca do inode até o final vai ser muito mais rápida. Então é por isso que a gente tem o conceito de directory entry cache, ou dentry cache. E essa estrutura de dados ela é colocada no cache, para quando você buscar, ser muito mais rápido. Simples assim. Só que o que normalmente acontece é você colocar no disco. Só que o disco, né, o disco rígido do seu equipamento, o famoso HD, ele é muito mais lento do que a memória. Então o Linux pensa, poxa, esse babaca nem tá usando memória, né? Tá ali com o terminalzinho consumindo um pouquinho, e eu vou pegar essa memória que está sobrando e eu vou colocar no cache. Vou usar um cache na memória RAM. Mas caso ele queira, eu libero, não tem nenhum problema. Só que ele não tá usando, então eu vou colocar lá. É isso que o Linux pensa, simples assim. Ao invés de colocar no disco, ele coloca na memória. Só que a memória ela está slotada direto na placa-mãe, então é muito mais rápido. É por isso que o Linux acaba tendo um desempenho mais elevado do que outros sistemas também, tá? Então é o seguinte, por isso que o Linux ele utiliza mais memória para cache. Só que a gente pode até limpar isso. Se a gente quiser forçar, a gente pode limpar e forçar o cache. Eu vou mostrar um exemplo para você que vai ficar extremamente claro isso, tá? Existe um parâmetro do kernel Linux chamado de drop cache, que eu posso passar um valor inteiro, posso passar lá 0, 1, 2 e 3, se não me engano, né? 0, na verdade, é o valor padrão, posso passar 1, 2 e 3, e cada um deles vai limpar coisas diferentes. Por exemplo, o primeiro vai limpar os page caches, que são os paginamentos. Segundo, ele vai limpar as directory entries, que são esses famosos aí, os dentry caches. E o 3, ele vai limpar tanto page cache quanto directory entry. Só que se você forçar isso, ele não vai dar nada no sistema, tá? Não precisa se preocupar. Quando você colocar e forçar o 3, ele vai limpar o que der naquela memória sem prejudicar o seu sistema, certo? E aí você consegue testar de fato se o desempenho diminuiu ou não. E aí na próxima, provavelmente o desempenho vai ser melhor, e melhor, e melhor, e melhor, porque cada vez ele vai colocar no cache. Tá bom? Então espero que tenha ficado claro. Vamos para a parte prática agora. Beleza, pessoal? Então olha o seguinte, se eu der um free-h aqui na minha linha de comando, você pode ver que eu tenho pelo menos 3,3 GB em cache, sendo que eu tenho 16 GB de memória, então 3,3 é bastante coisa. O que acontece? Eu vou aqui rodar um find, tá? E a gente vai ver como ele vai colocar isso dentro do cache. Então eu vou dar aqui um find no barra e vou procurar todos os arquivos que tenham um .ko, que são os drivers. Então, opa, deixa eu ver aqui, ó. Ele vai demorar um tempo específico, então deixa eu medir o tempo. Eu coloco o time na frente para medir quanto tempo esse find vai demorar para executar. Tá bom? Então, ó, vai buscar todos
os arquivos .ko, tranquilo. Olha aqui, o tempo que ele levou foi 17 segundos, então levou bastantinho tempo, certo? Só que se eu entrar aqui no free-h novamente, você pode ver que de 3.3 ele foi para 3.9. Então, possivelmente, quando eu fiz essa busca, ele fez aquela busca dos directory entries e colocou isso no cache. Então, se eu rodar a mesma busca novamente, ele tende a ser muito mais rápido. Vamos ver? Olha só, 1.8 segundos. Então, o que antes demorava 17 segundos, agora leva 1.8 segundos. Então, essa é a grande vantagem do cache. E eu quero mostrar para vocês que isso realmente funciona sobrescrevendo um parâmetro do kernel. Então, existe um parâmetro que você pode ver aqui dentro do barra proc, barra sys, barra vm, que é de virtual memory. Aqui você tem todos os parâmetros do kernel relacionados à memória. Então, você tem aqui o número de root pages, você tem os parâmetros relacionados ao memory killer, swap, enfim, aqui você consegue mudar eles em runtime, assim como você também consegue fazer pelo sysctl. Tem um dos parâmetros que é muito interessante, que é o drop caches, que se eu sobrescrever esse parâmetro, ele vai tomar uma ação para se livrar do que está no cache. Então lembra que eu falei que o 1 é page cache, o 2 é directory entry, e o 3 limpa ambas, sem impactar o sistema. Vamos testar? Eu vou colocar um 3 dentro do barra proc, barra sys, barra vm, barra drop caches. Se eu der um free-h agora, quanto que eu tenho no cache? 609 MB. Então, limpou completamente o que tinha ali. Se eu rodar aqui, ó, um time de novo, que ele vai executar basicamente o find, ele vai demorar novamente agora, tá? Porque ele já limpou o cache, eu não tenho mais nada gravado, não tem mais directory entry, nem nada do gênero. Eu acabei de limpar ele. Então ele deve demorar uns 17 segundos novamente. Quando finalizar, ele vai encher o cache. Então talvez ele chegue naquele tamanho. Ó, demorou 19 segundos. Se eu rodar o free-h, eu tô com 1.3 GB agora. De 600 MB foi para 1.3 GB. Se eu rodar essa mesma busca, agora ele demora 1.9 segundos. Beleza, pessoal? Então o Linux ele utiliza a sua memória RAM como cache, para que as buscas fiquem muito mais rápidas, ao invés de utilizar só o disco, porque é muito mais rápido fazer isso na memória. Mas caso você esteja com alto processamento, algo do gênero, ele vai começar a se livrar do cache para dar processamento. O seu equipamento, digamos, a saúde do seu equipamento com relação à memória, sempre é prioridade para o kernel Linux. Ele só vai utilizar quando você não estiver utilizando, como por exemplo aqui, eu estou utilizando 2.2 GB de 16. Então, ele vai começar a aumentar isso ao longo do tempo. Vou começar a abrir pastas, vou começar tipo, a navegar aqui as coisas e tal. Vou entrar e ele vai começar a aumentar, entendeu? Então, pessoal, espero que tenha clarificado um pouco para você sobre como funciona essa coisa de memória cache no Linux. Espero que tenha dado um pouco de conceito também para você entender um pouquinho como que está funcionando isso. Se você gostou desse vídeo, se você gostou desse tipo de vídeo relacionado mais ao kernel Linux, deixa um comentário aí para eu saber, tá bom? Deixa uma outra sugestão de vídeo, curta esse vídeo, compartilhe com seus amigos, compartilhe em grupos aí para me ajudar e produzir cada vez conteúdo de mais qualidade para vocês. Um grande abraço, tchau!